Olá, meu povo, seja todos bem-vindos aqui ao meu cantinho. Estamos hoje na casa da farinha. Olha só, gente, que eu peguei aqui. Não sei nem o nome dessa fruta. Leci, como é o nome dessa fruta aqui de novo, que eu já esqueci? Como é o nome dessa fruta que a gente... Ingá. Esse aqui é ingá, gente, tem um pé de ingá aqui dentro. Gente, vou mostrar um pouquinho para vocês aqui da casa da farinha. Mais um dia aqui de aula, né? Com a nossa professora Leci. Temos alunas novas. Estamos aqui dando uma olhadinha, ó, uma plantação aqui, ó, de macaxeira, de aipim com milho, bastante banana. Então, amores, acompanha aí esse vídeo de hoje. Você que não é inscrito, seja bem-vindo aqui ao meu cantinho. Aliás, meninadas, aprendendo coisas novas aqui no sítio, né? Casa da Farinha. Então é isso aí, fica aí coladinho e vamos pro vídeo. Só, gente, que plantação linda aqui, ó. E eu tô aqui com o meu cajado de Moisés. Parece um cajado. Tô aqui com o meu cajado de Moisés. Olha só, gente, que plantação linda aqui, ó. Isso aqui tudinho é macaxeira, né? Aipim, que aqui no Rio a gente chama de aipim. E temos milho também, gente. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha só. Que lindeza. Esse milho aqui já tá bom pra colher. Porque você sabe quando o milho tá bom? Quando os cabelinhos dela aqui, ó, tá seco. Aí, ó, esse milho aqui já tá bom. Pra colher aqui outro milho. Esse milhinho aqui cozinhado na manteiga é tudo de bom. As meninas estão ali, ó, no pé. Aquilo ali é o pé de cacau. Aqui temos banana. Bastante pé de banana aqui, gente. Que essa banana aqui é vendida na feira orgânica. Aqui já tem vídeo no canal da feira orgânica. Muito lindo, né? Show de bola. Olha ali, ó. Mais bananeira. E a Leci passando aqui os conhecimentos dela pra gente, né? Falando um pouquinho sobre as plantas medicinais. Sobre as frutas. Como... a gente aprender as coisas que ela sabe. E ela tá aqui tirando um pé, tirando, aliás, ela tá tirando ali um cacau. Isso aí, Leci. Cheirinho de natureza maravilhoso aqui, gente. Tudo de bom, olha só. Tá bem eu aqui no meio do mato. Da Patrícia, ela tá o quê? Eita, banana. Você já tá bom? Ah, banana roxa. Nossa, gente, olha que banana roxa. Que tá se estragando? É não, minha, porque ela é roxa. Ah, banana roxa. Ah, tá. Deixa eu... gente, olha que banana roxa. Nossa, e o pé de banana roxa, ela é bem alta, né? Mais alta do que o normal. Olha aqui, ó. E a Leci aqui na briga. Vamos ver quem é que vai ganhar. É o cacau ou Leci? Ah, vai ser. Competição. Corre para um lado, corre para outro. Vai, Leci, você vai conseguir. Aqui as meninadas. Ihi! Brasil, iu. A Leci ganhou. A Leci ganhou aqui, ó. A briga do cacau. Eita, Leci. Tem até outro aqui, Leci, também, ó. Tem uma aqui na pontinha, viu? Ah, esse aqui. Vamos falar desse aqui. Sim, fala, Érica. A Érica agora vai falar sobre... como é o nome desse troço que já esqueci de novo? Leci, qual é o nome? Ingá. Ingá. Que delícia esse aqui. Só que esse daqui tá bem... eu provei esse ingá. Esse aqui não dá pra plantar. Esse aqui não dá pra plantar, esse daqui, tá? Tá seco. Tá sequíssimo, mas ele, verde, é uma delícia, ó. Olha que maravilha, gente, que delícia. Ó, tem um ingá aqui, gente, ó. Vou mostrar vocês, ó. Como é que pode. Ele é. É pequenininho, docinho, é uma delícia. Isso faz bem pra saúde, tá?
pra você ficar forte, fortalecer os ossos também, tá, gente? Vamos lá se inscrever, casinha da Cinha, da nossa amiga, tá, gente? Vamos se inscrever, dá um like lá, um joinha, você gostou, tá? Maravilhoso, tá, gente? Olha aqui, um engá, gente. Vamos... Se der um joinha, vai ficar sempre me vendo aqui no canal dela. É uma coisa, assim, diferente, sabe? Que a gente nunca viu. É isso aí, né, Graça? Aí, ela ficou certa. Vamos dar um joinha. Isso aí, vamos que vamos. Inscreva no canal. Tá, gente? Inscreva no canal pra ficar legal. Uhul! Doidinha de pedra. Não, mas a gente pode fazer assim. Qualquer dia desse, a gente nem que se quiser colocar, só me chamar. A gente rir pra gente... Se divertir, né? Se divertir. Sair assim... Porque... A vida não é só estresse e problema não, né? Linda, ela entra no canal da outra menina também. É, isso mesmo. Aí vem a pessoa ver a alegria, um amigo, aí, ai, gostei. É. Sempre tem que ter... A gente tem que ter vários tipos de amigo. É médico, doido, é cozinheiro. De tudo a gente tem um pouco. Quem é o doido dessa turma? Olha que bonitinha essa daqui, não fica tão grandona igual eu tenho, não, ó. Mas nós temos de tudo, né, nesse grupo. Nesse grupo aqui... Temos de todo, de tudo. Esse aqui é pra ela guardar. Não, ela vai guardar aquele ali, ó. É, isso aqui. Esse plantinho aqui é bom pra... É linda pra decorar, né, a sala. Deixa eu fazer o tour aqui. Mostrando um pouquinho pra vocês aqui, ó, da Casa da Farinha. Olha só, gente, aqui é bastante grande. Que é a bomba de água. A gente veio dali, ó, lá de trás, onde tem tem um partido ali de milho verde e de macaxeira. E aqui também temos cacau, acerola aqui, ó. Banana roxa, vocês viram? Ali um pé de abacate. Aqui mais pé de cacau. Já fiz vários vídeos aqui, né, gente? Hoje é sexta-feira, tá, amores? Mais uma aula aqui com a nossa professora Lessi. Espero muito que vocês gostem aqui da alegria das meninas. Toda sexta-feira vindo pra cá se reunir. É tão bom, né, gente? Ter amigos assim que nos levanta, né? Que anima o nosso dia. Não tem coisa melhor. Lá vai as meninas, né? Aí se você quiser participar, vem aqui conversar com a Lessi, quem mora aqui na Redondeza, tá bom? Vai aprender a fazer xarope, fazer várias coisas e aprender com as hortinhas também. Olha só como aqui é bem grande. Olha só, gente. Ali é uma rede de esgoto. Ali é a casa do caseiro. E vamos olhar esse lado de cá. Ali, ó. Ali é os bichos, né? Tem galinha. Deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês. Tem um monte de bicho aqui, gente. Hoje um vídeo diferente. Ali as galinhas. Gente do céu, olha ali. Tem bastante ovo ali, ó. Que benção do céu, né? Cada ovo bem grande, tá, gente? E o ovo é desse ganso. É ovo de ganso. Olha só como ele tá ali, ó. Olha só, gente, como ele é bravo. Ele é bravo. Olha. Quer que você quer, amiguinho? Não vou pegar. Não vou pegar os seus ovinhos. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen
seen a lot of change, been through a lot of pain. Vamos botar na carne. Isso aí é o coentro selvagem, né? É coentro selvagem, tá, galera? Olha só, tem dois tipos de coentro. Tá, olha esse aqui, ó. O comprido. Hoje nós estamos passando um dia maravilhoso, né? O dia que a gente pode plantar, chegar em casa, a gente vai plantar nossas plantinhas. Além de a comida ficar uma delícia. Um peixe, o frango, o arroz também pode botar no arroz, fazer um refogadinho. Show de bola. Eita. Gente, a nossa professora Alessia, a gente foi lá no, ali na hortinha, colhemos aqui umas ervas e ela vai explicar pra gente qual foi as ervas e o que a gente vamos fazer, né, professora? O óleo é um copo para cada um copo da medida do óleo, tá? Qual é a medida do copo? Não, se você botar um copo de óleo, você vai botar um copo da erva. E o nome... Óleo de cozinha? Não, deixa eu pegar o óleo. Tá. Não é o de cozinha, é o de girassol. Óleo de girassol, né? É. Mostra pra cá. Não é o de soja. Ou óleo de girassol, óleo de milho, ou canola. Tá? E esse óleo é o óleo mais, né? Quase 100% que tem. Orgânico. Natural. E fazer uma pergunta: ele é bom na comida também? É, pode. Ele é caro. Ele é carinho. Ele é caro. Carinho, caríssimo. Esse óleo aqui é usado mais para quem tem pressão alta, que precisa ter um controle de... Colesterol. Quem tem o colesterol, entendeu? Controle, esse óleo aqui não te deixa o colesterol. Então, vamos lá. Dois copos de óleo. Aqui tem... Qual foi a erva que você usou, professora? Tem erva de bicho, arnica... terramicina, 20 agorobuxinho, vinho de limite de litro. Qual é a dica com a erva de a erva de bicho? Você tem alguma dica para a pessoa saber como ela é? A erva de bicho, ela é a rasteirinha que dá no chão. Mas ela só dá em época. Tá. A erva de bicho não é erva de passarinho. É diferente. É diferente. Acha nova? Não, pro esse óleo. Isso daqui é para uso externo. Esse é copo aí deve ser o quê? É 200 ml, né? Se eu passar lá, machucar aqui. Isso. Mas ele volta, não é dele? Aí ele serve para machucado, é, Leci? É, mas ele é um tratamento de fora para dentro, para não melar em cima da ferida. Aí você vai passando em volta da ferida, na boca, ressecamento de frio. Ele é muito bom, pode passar até mesmo no corpo. Então, se a pessoa tiver um ferimento, uma criança tiver um ferimento, pode passar esse óleo? Pode. E se você quiser também usar ele como óleo para passar no corpo, você pode botar um pouquinho de essência. Legal. Aí não precisa mexer. Na pele, não precisa mexer. No cabelo. Fica só assim, deixando apurar. Elas não tinham condição para a pele. 20 minutos, Leci, no fogo. Não tem 1 minuto, não. 20 minutos. Não, não é que eu já falei, né? Ela tem que ficar assim, ó, verde e sequinha, ó. Gente, nem mexeu muito. Não, pode não. Não pode mexer, não, né? Quando tiver no fogo. É só pra tirar o cheirinho. Baixo, tocar pra cima. É um cheirinho bem gostoso mesmo. Ainda tá, ainda. Essa resina é gostosa. Show.
aí é bom também pra farises, eu acho, né? É igual pra farises? Deve ser. Mil e uma utilidades. Pode dar um de presente pro meu genro? Pode passar também na perereca? Nas estrias? Pode. Vamos fazer a propaganda. Faz a propaganda. Aqui, a menina da casinha da Cinha. Vai fazer a propaganda do óleo multi. Multi-ervas, tá? Isso também é bom pra parte íntima, tá? Pra relaxar. Você tá aí naquele momento. Você tá pensa, então isso aqui também é bom. Entendeu? Bom pro machucado. É bom para as unhas crescer também, tá? Pra varizes, tá, mulheres? Que tem, ó, as varizes aí. Tem que falar na perereca pra mim, não. Tudo orgânico. Tudo orgânico. Isso aqui não dá problema nenhum, não dá alergia nenhuma. Que às vezes a gente com uma pomada dá alergia. Essa aqui não, gente, olha. Voltei, gente, vocês viram aí esse óleo multi-erva maravilhoso aí para o cabelo, para a unha, para tudo, né? Vocês viram aí a menina falando, né? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, de passar mais uma sexta-feira aqui aprendendo coisas novas, né? Coisas orgânicas que você tem no seu quintalzinho aí. Aprenda a fazer aí um óleo, que foi esse óleo multi-erva, tá bom? Então é isso aí, amores. Obrigado por tudo, por ter passado mais uns minutinhos, as gotas da minha manhã aqui. E ter a minha acompanhada até agora, tá bom? Muito obrigada, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.